Olha, eu sempre falo que promessa é dívida, e aqui a gente promete, a gente cumpre. E hoje foi dia de entregar um prêmio para o ganhador do ventilador da semana passada, olha só. Simbora então, meu povo, porque eu estou deixando aqui a sede da TVC no Vila Nova, porque compromisso firmado é compromisso cumprido para fazer a entrega desse ventilador para o ganhador da última semana, que curtiu, comentou e compartilhou a nossa live no Facebook. Só que é o seguinte, eu nem vou precisar ir muito longe não, porque o Marcelo estava passando por aqui, mandou um alô e decidiu vir aqui na nossa sede para pegar o seu prêmio. Então, Marcelão, tá na mão, viu, meu querido? Obrigado. O calorzão tá aí, vai dar uma refrescada. Com certeza, vai ajudar muito, né? Agora é o seguinte, você mora em casa com a patroa, tem criança? Tem a esposa e dois filhos, né? Ah, entendi, bacana. Então, esse aqui vai dar uma ajuda lá, né? Tava fazendo falta, umzinho desse? Tá precisando, né? Porque no quarto dos meninos já ajuda, né? Pra refrescar. Agora é o seguinte, meu irmão, obrigado, viu? Eu que agradeço demais aí a interação, o compartilhamento, sabe? A moral que você sempre tá com a gente aí. Logicamente a todos os nossos telespectadores. Com certeza. Obrigado a vocês aí, a TVC. Eu fico agradecido pelo prêmio. Tá vendo, gente? Aqui a gente faz a brincadeira, faz o sorteio, mas quando tem que entregar também, a gente mata a cobra e entrega o ventilador. Isso mesmo, tá aí, tá a prova. Então o pessoal pode continuar compartilhando. Sim, continua aí compartilhando que você vai ser contemplado. Bom, obrigado, viu? Faça bom. Obrigado. Junto. Participa, meu povo.